amiguinhos, bem-vindos ao canal da Tia Flá. E no vídeo de hoje eu vou preparar uma slime de ursinho pra minha unicórnia Pupsi. Já tenho alguns cocozinhos chaveiros bem fofos. E dentro dessa super bolsa eu vou pegar tudo o que vamos precisar pra preparar a slime. Olha quanta coisa! Pra preparar slime temos aqui, vou tirar o chaveirinho, o copo, medidor, não vou usar esse agora, e vou pegar comida de ursinho e vou escolher uma essência. Vou pegar essa, só. Eu estava brincando com a slime e olha minha mão como ficou, toda brilhante. Olha que fofura! É um ursinho mesmo, em formato de bisnaga de molho. Vou usar também Unicorn Magic e Sparkle, são estrelinhas. Primeira coisa, dois copinhos com água, até essa medida que tem 15 ml, 30 ml. Vou preparar no copinho dela. Olha que fofura. 1, 2. 5 gotas dessa essência. Preciso adivinhar qual é o cheirinho. Tem cheiro de fruta. Não sei ainda qual fruta. E agora, colocar toda a comidinha que tem aqui dentro, todo o pozinho. Parece azul, ou é azul ou é roxo. Vai ficar uma slime linda. Coloquei tudo, fecho bem fechadinho e balançar por 1 minuto, até misturar bem. Deu 1 minuto e agora esperar mais ou menos 10 minutos para a slime ficar pronta. Já passou um pouquinho de 10 minutos, vou abrir. Ah, agora está ótima! Olha que linda a cor! É uma slime roxa e vai ficar ainda mais bonita, porque eu vou colocar Unicorn Magic. Pode colocar. Olha que lindo! Será que vai mudar de cor? Vai ficar cintilante. Olha que coisa mais linda que ficou a minha slime! Olha que legal! Olha como mudou a cor. E agora, para finalizar essa slime, vou colocar esse brilho. Vou abrir, produção vai me ajudar. Pode pôr, produção. Ah, esse não é estrelinha. É glitter. Olha que legal. Tá bom. Não precisa nem usar a embalagem inteira. Dá para usar em mais de uma slime. Olha como ficou brilhante! Que linda! De roxa, ela ficou um pouco lilás, ficou mais clara, porque está cheia de glitter e cintilante. Amei! Chega, produção! A gente usa em outra essa daí. A produção quer colocar mais, amiguinhos? Nossa, quanto! Tá linda! Olha quanto glitter! Às vezes nessa embalagem vem estrelinhas, às vezes glitter. É sempre uma surpresa. E olha a minha mão. Toda brilhante também. Adorei! E depois que ela fica pronta, podemos guardar dentro do chaveirinho ou aqui dentro da bolsa. Eu já mostrei que tem os lugarzinhos certinhos para guardar. Vou abrir para mostrar para vocês. Olha aqui os potinhos. Tem uma rosa, eu estava brincando com essa.
E agora do lado vou colocar a lilás cintilante. Pronto! E ainda tem bastante espaço e muitas slimes pra gente preparar. E se você quer que eu continue fazendo slime, preparando todas essas que tem aqui, tem muitas ainda, é só você deixar o seu like e deixe nos comentários também mais slime da Tia Flá. Tchau, amiguinhos, e até o próximo vídeo!